troca de cabo de vela, limpeza do sistema com a limpeza do reservatório, troca de tampa, tampa nova. Tá o carro aí redondinho, igual a escola. Aqui, ó. A máquina bobinha na água limpa e saindo lama. Olha a cor que tá saindo aí, ó. Por isso que é importante fazer uma limpeza de reservatório, aí, ó. Beleza? Aí a máquina na pressão certa para jogar a lama para fora. Produto, beleza? Se inscrevam lá no meu canal lá, Dr. Motos, Dr. Macetes aí. Tem muita dica sobre carro e moto lá, beleza? Vamos limpar o reservatório e tudo mais. Valeu, um abraço. Valeu.